CFC Bomtran se orgulha em fazer parte da realização dos sonhos e conquistas das pessoas há 25 anos. Formar condutores conscientes do seu papel no trânsito, essa é nossa missão. Disponibilizamos horários que melhor lhe convém, manhã, tarde ou noite. Primeira habilitação, renovação, adição ou mudança de categoria e outros profissionais. CFC Bomtran em Bom Princípio, ensinando a melhor direção.